pintando muro, chegou um policial e falou assim pra mim, meu, não queria levar você, cara. Você não, você parece ser um menino bom, parece, né? Ele era controverso. Ele nunca aceitou as coisas pacificamente. Uns que falavam assim, mas isso é uma discrepância. Como é que ele tem 10 com você, 10 com você, e com a gente ele tem meio? Eu nunca me interessei por matemática, português, achava muito difícil, porque eu fui disléxico, quer dizer, sou até hoje, né? Nossa, o Anzo era terrível. Eu deixava pra lá, sabe? Muitas vezes eu, pra não brigar, eu ficava até quieto, né? E eu sempre penso nele como aquele menino bonzinho. Eu acho que eu fui muito rebelde, eu sou até hoje, mas eu sou mais contido, né? Ele se aventurou pelo mundo, eu dizia isso para ele. Então lute. Lute, porque ser artista e ser reconhecido é muito difícil no mundo da arte. E a gente sabe ainda que ele vai chegar muito mais longe. Eu acho que, na verdade, o artista ele não se forma nunca, né? Ele está sempre em transformação. Desde pequeno eu sempre procurei a desenhar de alguma forma, né? Aí eu começava o quê? A desenhar no asfalto. Eu tinha um asfalto, eu morava na Vila do Verde, tinha um asfalto liso ali na bem lisinho. Eu pegava uns giz, ou pegava um pedaço de bloco quebrado e ficava desenhando no asfalto. Ficava fazendo vários desenhos assim. Eu acho que desde essa época eu já tinha o fascínio de fazer uma arte na rua. Porque a rua, eu era um menino de rua. Brincava na rua, caía em rolemã, fazia outras coisas, então a rua era meu palco. Aí, da rua, eu comecei a passar também nos muros. Como eles pegavam e faziam calçadas, e faziam, deixavam o cimento cru e faziam nome, né? Nossa, direto, pegava e faziam também, assinava ali, fazia uns desenhos nas calçadas, assim, deixava minha marca ali. E aí eu passava outro dia, via ali, falei, nossa, tá aí. Às vezes ficava lá por 2 ou 3 anos, ia passando o tempo e aquela marca tava ali. Nossa, que bacana. E eu ia me identificando com isso. Ali eu já tava fazendo grafite sem saber que era o grafite. Já tava demarcando muro, fazendo coisas que pra mim era legal. E sozinho, descobrindo, e começando a descobrir. Eu, ó, no começo, eu olhava, quando ele era mais pequeno, assim, até com 17 anos, eu falei, por que você fica fazendo essas coisas? Isso aí não vai dar em nada e tal, né? O meu sogro mesmo fala, você é besta, hein, moleque? Vê se você pegar numa enxada, carpir, ou se não ajudar teu pai a fazer o pão, fazendo isso aí você não vai ter futuro nenhum. Ele começou trabalhando comigo lá no comércio, né? A parte da padaria, a parte da fabricação eu fazia e ele ficava na frente lá, ele, a outra irmã dele, né? E quando ele começou o desenho, eu vou, senta aí. Daí o vô, o que que você quer? Vai que você besta. Ele brincava muito com o vô dele, era um xodó dele. Ele desenhou inteirinho o vô dele. Daí o Supriano falou, moleque, mas não é que você tem dão mesmo? Ele trabalhava no balcão, mas ele ficava mais fazendo desenho. Ele chegava um freguês, ele largava ali já do lápis e já corria atender, né? O freguês virava as costas e ele já pegava no lápis, né? Ficava só desenhando lá no balcão, né? E o meu pai, quando ele estava ruim na cama, o Anderson foi lá ver ele. O meu pai falou assim: Anderson, eu vou falar com você. Você vai ser um artista, filho. Continua o jeito que você tá, que você vai ser um artista. Foi a última palavra que meu pai me que deu. Pro outro dia, meu pai morreu. Daí o Anderson, tá vendo, mãe? Bem como o vô falou. Porque desde pequeno, desde criança, ele tem esse dom. Quando você é adolescente, você quer demarcar lugar. Aí eu lembro que aconteceu, eu estava no Clivas com uma namoradinha da época e estavam atrás da escola e a diretora pegou e chamou o pai da menina, tudo, e fomos expulsos. Expulsos não, tomamos uma advertência por um tempo, né? Eu fiquei revoltado, falei, meu, não tá fazendo nada demais. Aí, com a rebeldia, eu fui, fiz uma bomba, preparei uma bomba e fui fora do período de aula. O Paulinho levantou e falou assim, Oas, vamos? Eu falei, vai aonde? Tocar no pé, né? Vai aonde? Daí o Paulinho, ah, nós vamos acertar umas bombas aí lá no Criba. Eu falei, vocês vão acertar a bomba no Criba? Se eu levar a polícia pegar vocês, não vão tirar ninguém, não.
Daí, menino, foi mesmo. Eu pensei que não ia, foi. E eu sei que na época, eu lembro que saímos correndo uns quatro quarteirão, fomos esconder na casa do amigo nosso. E a polícia, chamaram a polícia. Foi, a polícia foi atrás de nós e estava escondido embaixo da cama. Quer dizer, a polícia, tem alguém aí. Eu só escutei a avó dele. Então, os meninos acabaram de entrar, esses vagabundos que vão entrar embaixo da cama. Aí pegaram nós embaixo da cama e levaram, tipo, deu. Tinha o primeiro BO de vandalismo que eu tive na época. Aí foi muito sério, porque quebrou vidro também. Foi tipo, foi o seguinte, ele soltou uma bomba, uma bombinha na escola. Foi uma sala que eu explodi bomba que tava vazia, só que foi uma confusão danada. Aí nisso teve a reunião pra decidir o que ia fazer comigo e com o Paulinho. Que ele foi expulso e eu não, porque aí o Lilão tava na bancada e falou, não, ele aprontou isso, mas ele é um menino bom, ele não responde, ele tem as suas dificuldades, mas ele é um menino bom. E sempre me apoiou, dá uma oportunidade pra ele, dá uma última oportunidade pra ele. Daí eles deram a oportunidade, mas ele teve que fazer cumprir lá o... É, pintou o muro inteirinho, da escarbabana na pintura dele, sabe? O que eu falei com o alemão, eu falei assim, alemão, você soltou essa bomba, mas o barulho, passa um outro carro, passa uma moto, de repente já mascarou o barulho da sua bomba. O vento já levou a fumaça, só que é o seguinte, a sua arte, se você fizer a arte, ela vai ficar por muito mais tempo. Ok, daí ele conseguiu me dar a oportunidade, daí ele pegou e sentou comigo e falou, meu, você é um artista, meu, você vai ficar fazendo essas coisas? Faz alguma coisa para você ser visto do lado do bem, não do lado do mal. Vai explodir bomba, fazer essas coisas de bandido. Isso não se faz, você é um menino bom. Eu peguei e falei, é mesmo. E foi juntando BO, cheguei numa parte, eu peguei e falei, meu, tô na rua, chamando de vagabundo, as pessoas olhavam pra você, tudo sujo, e, ah, é vagabundo, não tem o que fazer. Fica pichando muro. Eu achava que grafite era pichação, desde aquela época já é pichação. Porque o grafite geralmente não é bem visto pela sociedade. Olha, eu penso que o preconceito ele tá naquele que olha, né? O grafite hoje é considerado arte urbana. Quando eu comecei a pintar, se eu nunca tinha visto um grafite ao vivo, imagina os policiais. Imagina as pessoas, as autoridades que viam, meu, o que esse cara tá fazendo? Tá pichando muro? É. Dentro dessa urbanidade, é pra todos. Né? Eu vejo o grafite como uma arte democrática, uma forma de linguagem em que o cidadão comum se vê. Aí começou o outro desafio meu, né? Foi a outra briga de começar a querer falar, meu, isso é arte. E o alemão, ele já tinha essa facilidade, ele nasceu com o dom da arte. A ideia do talento, a ideia do dom, ai, fulano tem o dom do desenho, né? As coisas não são assim, qualquer um pode desenhar, qualquer um pode produzir. Logicamente, a escola pode oferecer condições para que ele possa aperfeiçoar. Se a gente for pensar na linguagem que o alemão usa, ela é controversa, ela é rebelde, ela nasce, né, de uma forma, como uma forma de rebeldia. Né? E talvez ele tenha encontrado nessa linguagem a forma de dizer aquilo que ele pensa, a forma de se colocar poeticamente no mundo, porque todo artista é um poeta. O alemão, ele me procurou logo no começo da carreira dele. Ficou sabendo de mim, né? Foi lá no meu ateliê, me procurou, perguntou se eu dava umas aulas para ele, porque o meu estilo de pintura é completamente diferente da dele. Ele gosta de pintar surrealismo. Tanto é que ele admira muito o Salvador Dalí, né? Uma das grandes referências minhas, eu vi no ateliê do Marobo, o livro do Salvador Dalí, eu falei, nossa, eu quero pintar isso, cara, o que é isso? Então ele queria aprender uma técnica diferente, que as pinturas dele eram mais chapadas, não tinha luz, não tinha sombra, não tinha perspectiva. Então ele fez 2 anos de aulas comigo lá, pintando em tela, com pincel, com tinta óleo, né? Aí eu comecei a fazer aula com o Marobo também, ele começou a me dar, eu falei, meu, vai contigo, não sei o que, começa a fazer uma coisa, mas pedir permissão. Aí foi na construção também de começar a fazer as coisas certas
nos lugares certos, né? É, já dei bastante conselho para ele, assim, ó, você quer aparecer, você quer fazer nome, pinta as coisas que realmente agradam ao público. Eu sabia que ali era um diamante bruto, que poderia ser polido e dar aquele boom, assim, sabe? Na época, ele tinha potencial para ser um bom pintor, um bom artista plástico. Eu acho que a arte é a capacidade de você sentir alguma coisa e ter uma ideia e passar aquilo de alguma forma a despertar assim, uma tensão, né? Até uma mudança de comportamento das pessoas que estão apreciando aquilo ali, certo? Você vê arte em tudo que você faz. O Vilão sempre falou isso. Existe desenho em tudo. Tudo tem desenho. Só basta você enxergar. Desde criança já. Acho que a arte já nasce, a gente já vem de criança. A oportunidade que eu tive foi de foi meu professor. A oportunidade que ele me deu a olhar de um jeito diferente. Quando todo mundo me criticava, ah, esse menino não quer nada com nada, ele me deu o pincel e falou, meu, você é artista. Acho que é isso que muitos alunos precisam ouvir. Meu, você é bom em tal coisa. Se não é bom em matemática, é bom em português, em alguma coisa ele vai conseguir encaixar. Acho que é isso que falta muito hoje. Eu fico até orgulhoso de ver o alemão crescendo do jeito que ele está crescendo, né? Porque hoje ele já fez o trabalho dele em mais de 85 cidades da região aqui, né? Já foi fora do Brasil também, no Museu do Louvre, né? Em Paris. É um orgulho para mim, fico satisfeito de ver como uma pessoa progrediu, né? Prosperou na pintura. Acho que ele está no caminho, ele ainda quer vê-lo numa Bienal. Nossa, muito orgulho, né? E principalmente se ele tiver um dom para alguma coisa, se o pai e a mãe, principalmente o pai, né? Se o pai descobrir que ele tem um dom para tal coisa, tem que deixar ele seguir aquilo que... Você vê que aquilo que ele quer é aquilo, né? Não adianta você ficar pondo na cabeça dele, né? Ah, não, vai na mão disso, não vai atrás disso aí não, vai fazer não sei o quê, né? Que tem muitos pais que é assim, né? E eu acho que isso foi importante na construção da arte que eu sou hoje. A arte, eu acho que ela serve para provocar, para instigar, para dizer, documentar, comunicar, né? Mas eu acho que acima de tudo, para a gente se reconhecer humano.